Hello guys, how are you? My name is Tanya and welcome to Solte a Língua. Bom, eu quero primeiro pedir desculpa porque semana passada eu tive uns imprevistos e não pude fazer um vídeo. Então hoje vamos continuar com as aulas de pronúncia e vamos falar do som do f, né? F, tá? Que é representado pelo próprio F, tá? O próprio F, pela própria letrinha F, tá? Mas como vocês podem ver, às vezes pode ter o som do PH e do GH, som de F. E aqui com dois Fs, né? Lembrando que só porque tem duas letras juntas não significa que é mais longo ou mais forte, alguma coisa do gênero. Não, é só o spelling, né? A ortografia, tá? Então vamos lá. Feel, feel. Repare que quando você fala f, o seu lábio inferior toca nos dentes de cima. Faz assim, né? Parece um coelhinho, né? Então é f, tá? After, coffee, phone, laugh, tá? De novo. Feel, after, coffee, phone, laugh, tá? Sempre recomendo que consulte um bom dicionário monolíngue que forneça o símbolo fonético. Claro que quando você se deparar com PH ou com GH, você já sabe que é um som de F, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e a gente se vê na próxima aula. Bye!